criar conexões que se aproximam com os consumidores das marcas por meio do entretenimento, o live commerce se mostra uma potente ferramenta para conversão especificamente para esse público, que é tão exigente, né? O mercado de luxo, ele tem outras demandas, ele tem outras exigências, então é preciso estar atento, inclusive com relação ao live commerce. Além disso, ele demanda uma experiência diferenciada. É por isso que o tema da palestra que a gente vai ver agora, para encerrar esse evento incrível com vocês, é live commerce e luxo, muito mais do que entretenimento. E para isso, nós vamos chamar uma profissional que atua há mais de 20 anos no setor de luxo. Ela é formada em administração de empresas, tem ampla experiência na gestão comercial de marcas de grife, já foi responsável por mais de 60 lojas físicas, além do e-commerce desde o comecinho. Hoje, ela é diretora de B2C da unidade de luxo da Infracommerce e agente transformadora no segmento. Ela também é responsável pela digitalização de marcas como a Dior, a Cartier, Armani Exchange, entre outras. Camila Dulman, diretora de B2C e da unidade de luxo da Infracommerce, perdão pela confusão. Seja bem-vinda, uma ótima palestra para você, o palco é todo seu. Muito obrigada, estou muito feliz de estar aqui com vocês para a gente falar um pouquinho sobre live commerce e o mercado de luxo. Acho que para a gente iniciar, a gente tem que começar com uma pergunta aí um tanto quanto provocadora. Por que as marcas de luxo demoram tanto para inovar digitalmente? Aí, olha que curioso, né? Uma entrevista foi feita com o Bruno, que ele era presidente da Chanel em 2014, perguntando para ele sobre o mercado digital. E aí ele fala que a moda tem a ver com roupas, roupas que você precisa ver, sentir, entender. O que ele acrescentou nessa fala? Que o mercado digital para as marcas de luxo, principalmente ali, né, falando de Chanel, ele estava 100% voltado para levar o público para boutique física. Olha que curioso, gente. Acho que aí a gente começa a entender um pouco qual era o pensamento lá em 2014 de que o mercado digital ele era quase como apenas uma vitrine. Né, e não servia muito para vender digitalmente. Mas aí, vamos voltar para o comecinho de tudo? Né? Vamos entender um pouco o que é o luxo. Né? O luxo é a capacidade de criar valor extremo para os clientes, inspirando e se tornando, assim, um desejo. Mas como é que a gente cria valor? A gente cria valor no desejo de ser inspirado, em experimentando emoções únicas, tendo experiências relevantes e realizando sonhos. Ou seja, quanto mais especial, personalizado e difícil for, mais desejo a gente tem por aquela marca e produto. Então, retomando, a gente inspira, a gente gera desejo, a gente gera valor e, consequentemente, a gente vira uma marca de luxo. Só que, junto com isso, vem um peso. O que seria esse peso? É o peso da tradição. Quando a gente fala de tradição, é a hora que as marcas querem mexer o menos possível naquele formato que está dando tão certo. E aí ela deixa de ser uma marca inovadora para ser uma marca muito mais tradicional. Só que isso tem mudado ao longo do tempo. Por quê? Porque o desejo, a forma de se criar desejo e de inspirar, ela mudou. Hoje, esse consumidor digital de luxo, ele quer agilidade, ele quer interatividade e ele quer assertividade. Né? Nós somos hoje bombardeados com uma quantidade de informação super importante. E aí, as pessoas ficam cansadas, elas querem ser mais assertivas, elas querem ir direto ao ponto. E o live commerce traz muito, muito essa opção. Então, é isso que esse novo consumidor quer ultimamente. Então, vamos dar uma olhadinha em alguns cases de sucesso de quem saiu na frente, em quem teve essa visão de falar: nossa, eu sou uma marca de luxo, mas eu vou inovar, eu vou fazer um live commerce, e essas marcas se deram muito bem. Quem são elas? Né?
Uma marca muito conhecida de moda e principalmente de acessórios vendeu num live commerce feito na China 230 bolsas na média de 1.910 dólares em apenas 10 segundos. Uma outra marca muito conhecida, também de acessórios, atraiu em um único live commerce, ela atraiu mais de 3,2 milhões de espectadores. E uma marca muito conhecida de cosméticos, skincare e make-up, em apenas 3 horas, teve 39% de taxa de conversão na sua live commerce feita no Canadá. Essa mesma marca fez uma live commerce na China e em uma única transmissão ela teve a venda equivalente a uma semana das vendas offline. E ela atraiu de 2 a 3 mil seguidores em cada live commerce que ela fez. Aí vocês podem falar para mim: ah, Camila, mas isso funciona muito bem em marcas internacionais, marcas high-end de luxo. Não, nada disso. A gente tem marcas de luxo nacional e a gente tem um grupo bem importante que detém várias marcas de luxo que fez uma série de live commerces. E vocês imaginam que nas 4 primeiras transmissões elas faturaram 3 milhões de reais em venda. Mas para a gente fazer um live commerce muito efetivo, de forma muito que traga muito resultado, a gente precisa pensar em algumas dicas que eu vou dar aqui para vocês. Então, se vocês seguirem todos esses passos, com certeza a sua live vai ter muito retorno em venda e em relevância. Então, a primeira coisa é a gente pensar em fazer algo diferente, algo único. Os consumidores de luxo são muito exigentes e estão muito acostumados a terem diversas experiências bem relevantes na vida como um todo. Então, não adianta querer fazer uma live normal. Traga junto com essa live uma experiência. Então, vamos falar de cosmético? Vamos ensinar como aplica esse cosmético na pele, por exemplo? Vamos fazer um show ao vivo, onde a pessoa já possa comprar na mesma hora as peças que estão ali sendo desfiladas? Isso sim é algo que traz relevância, que chama atenção e que prende esse público tão exigente na live commerce. Segmente o público de acesso aos seus interesses. Então, se você está mostrando roupas femininas, escolha um público e convide um público adequado para assistir sua live. Isso é fundamental para que a taxa de conversão ela atinja aquilo que você espera. Se você faz, parece algo simples, gente, mas é uma coisa que a gente precisa se planejar e pensar para que todas essas pontas se liguem para que a live seja realmente um sucesso. Então, vamos pensar: se a gente tem uma live, por exemplo, de make-up, espera-se que a maioria do público interessado seja um público feminino. Então, segmente esse público, pense no público que a sua marca já tem, ou até em públicos novos que vocês queiram atingir. Segmente esse público e faça uma live voltada para esse público. Interaja com seu público. Fazer perguntas, questionamentos, tirar dúvidas é super importante para que aquela pessoa que está lá do outro lado da tela sinta que você está prestando atenção nela, que ela consegue ali naquele momento tirar as dúvidas dela, dar a opinião dela sobre aquilo que ela está vendo. Isso é bem, bem importante. Crie um senso de urgência. Lembra que a gente falou lá no começo que quanto mais importante e urgente e difícil for, mais desejo a gente cria? No live commerce, a gente precisa
super pensar nisso, principalmente quando a gente está falando de uma marca de luxo. Então, a gente pode dar acesso exclusivo a compras antecipadas para esse público que está assistindo a live, vender unidades limitadas, né? Isso é fácil, né? Quando a gente fala de luxo, normalmente as unidades são bem limitadas, então aproveitem esse momento e essa característica do mercado para promocionar essa exclusividade e essa dificuldade de compra. Prepare o seu e-commerce para receber os seus clientes. Isso é, acho que, de tudo aquilo que a gente vai falar, isso é uma das coisas mais importantes. Por quê? Você está fazendo um evento que vai chamar muita gente para vir comprar na sua marca. Então, a gente precisa receber eles bem. Então, o seu e-commerce precisa pensar em que banners você vai estar usando no momento que você vai estar recebendo aquele cliente, quantos clientes vão estar entrando, previsionar isso, para que eles vejam exatamente aquilo que interessa para a marca que eles vejam. Abasteça seu estoque para sua expectativa de venda. Isso é peça-chave para que vocês possam atingir a expectativa de venda que vocês desejam. Não adianta eu estar divulgando um produto super incrível se eu não tenho estoque para vender. Mas daí vocês podem falar, ué, mas você falou de estoque limitado? Sim, o estoque limitado ele vai gerar a urgência. Mas também não adianta você escolher um produto para uma live que você só tenha uma peça para vender. Porque a gente ganha com a live commerce escala. Então aproveite essa escala para vender mais de um tipo de produto. Organize previamente sua logística. A live vai proporcionar uma experiência maravilhosa para os seus clientes. E essa experiência, ela precisa ser completa e muito relevante do início até o fim. Então, a gente precisa se precaver para que o produto seja entregue na quantidade de tempo que foi prometida para o cliente e, se possível, surpreender para que o cliente receba antes. Informe seu fornecedor de antifraude sobre sua ação. Isso é uma coisa bem específica do mercado de luxo. A gente sabe que quando a gente tem um mercado de luxo, as pessoas gastam mais e nem sempre elas têm esse costume de gastar um valor mais alto online. E com isso, pode cair no antifraude. É importante que o seu fornecedor esteja avisado de que você vai fazer uma live e que vai ter um número maior de clientes interessados e comprando, para que também essa parte não se torne uma má experiência. Treine e dimensione sua equipe de suporte ao cliente. O SAC, ele é uma peça fundamental para estar bem dimensionada para a quantidade de clientes que vão interagir durante e após a live commerce, durante e após a compra. Acompanhe o pedido dos seus clientes e meça a sua satisfação. É super importante a gente entender se aquele cliente está recebendo o produto quando ele queria receber e quando ele pretendia receber, e se ele ficou satisfeito com a sua compra. E prepare sua loja física. A gente atrai muito cliente através de uma live para os pontos de venda físicos também. Então, treine sua equipe, abasteça seu estoque, principalmente com os produtos que vocês estão divulgando na live commerce. Prepare o seu visual merchandising para mostrar aquilo que vocês mostraram na live commerce e outros produtos de interesse. E por último, se prepare para um pós-venda. Tem o cadastro desse cliente, entre em contato com esse cliente. O relacionamento para um cliente de luxo, ele é a parte mais importante. E depois de tudo isso, é só vender muito. Então, sigam essas dicas e vamos desmistificar esse digital no luxo, porque muitas marcas já iniciaram e já saíram ganhando. Super obrigada e boa tarde para todo mundo.
Camila, nós que agradecemos. Muito obrigada pela sua palestra, pela sua atenção. Foi muito bom te ter aqui com a gente hoje. Uma ótima forma de encerrar o dia de hoje com palestras tão incríveis. Inclusive, parabéns pelo conteúdo. Muito obrigada. Obrigada a vocês. E aí, gostou do vídeo? Então não deixe de curtir e compartilhar. Aqui do lado tem duas sugestões que você pode gostar. Até a próxima!